Cos, ou como alguns diriam, Cosmo, tu escutas nossas preces? Não, não devemos abandonar o sonho. Ninguém pode nos pegar, ninguém pode nos deter agora. Majestoso, um caçador, caçador, mesmo no sonho. Porém, calma lá. O pesadelo se retorce em sua vida incessante. Cos, ou como alguns diriam, Cosmo, tu escutas nossas preces. Como já fizeste para o barco Ron, conceda meus olhos, conceda meus olhos. Como já fizeste para o barco Ron, conceda meus olhos, conceda meus olhos.
ou como alguns diriam, Cosmo, tu escutas nossas preces. Cosmo, tu escutas nossas preces, como já fizeste para o Vago Uol. Conceda-nos olhos, conceda-nos olhos. Cravo, deixe-nos à toa, falando febrilmente, conversando até tantas horas, novas ideias sobre o plano mais elevado. Novas ideias sobre o plano mais elevado. Novas ideias.